Hoje o sol nasceu mais cedo, começou o dia. O galo cantou as quatro motivos pra poesia. Agradeço a Deus por mais um dia de vida. 6 horas da manhã, tô pronto pra batida. Bidão nas costas, não tenho água em casa. Vou roubar debaixo da ponte, tenho de ir em brasa. De seguida vou a Kishima, calar o pitel. Uma lata de leite, 2 ovos e 1 pipel. Está bala, tenho que dar pra FAO. Até logo Jamila, avô Domingo Chão. Rasguei o moceque, já tô no asfalto. Cidadãos reclamam, os preços estão mais altos. Lixo na rua, amargo semblante matinal. Subida de combustível é manchete do jornal. A quitandeira grita o nome do produto que vende. Tagata que arreiou pra ver se a cena rende. Canucos, caminhão pra escola, de batas brancas. Saias curtas e bem ancas das palancas. De maio até o Zinga, fala bem, catrô. Fezada no táxi, o cobrador é meu bro. O duro não te falante, som da fofando. Eu estava ouvindo o som da fofando. Eu vou sorrir pra não chorar, é mais um dia da minha vida. Vou cantar pra não pensar as malambas desta vida. Eu vou sorrir pra não chorar, é mais um dia da minha vida. Vou cantar pra não pensar as malambas desta vida. A viagem parece uma corrida de Fórmula 1. Luta não respeita sinal algum, yeah. Cheguei à escola às 7h30, disposto a travar a matéria e a gastar 30. Fiquei decepcionado logo no portão. Greve na faculdade, doutores reclamam salário. Tempo é combo, vou tirar o pé. Vou gastar a massa do táxi num cyber café. Estou de volta pra casa, apreciando a rua. Mano da ladeza, a miséria continua. Quase chorei quando vi, não aguentei o impacto. De facto, fiquei estupefacto. Um homem aponta a piar, uma zungueira grave. Era um polícia fiscal com a sua atitude ávida. Como enquanto uns choram, há sempre quem sorri. Uma cota afogava a tristeza com uma cuca BGI. A Tingla sorri porque encheu a sacola. Que Chiquila rendeu, manda vir outra bitola. Uma dama muito boa veio me pedir ajuda. Estrilho Buda, não parei. Dei ataque, não ouvi, continuei. Quem evita não é burro, ainda te espeta uma faca do pescoço. São 12h30, está na hora do almoço. São 12h30, está na hora do almoço. Eu vou sorrir pra não chorar, é mais um dia da minha vida. Vou cantar pra não pensar as malambas desta vida. Eu vou sorrir pra não chorar, é mais um dia da minha vida. Vou cantar pra não pensar as malambas desta vida, yeah. 14 pontos, tenho que dar cruzado. Hoje tenho umas entregas no São Paulo. Vai ser no look, charme na imagem. Sou promotor de vendas e ganho a percentagem. Tenho que ter um chacho forte pra comprar o gerente. Meu salário é publicidade e angariar clientes. Na paz, na humildade, está tudo a correr bem. Tenho que dar no duro, vou ter com mais alguém. Já consegui 4 vendas, agora vou correr atrás das encomendas. Assinei um contrato, se bem com o dono do armazém. Acabei o dia em grande, com 8 notas, todas cabeça grande. Toda calma é necessária por causa dos ladrões. Nem todos são passageiros, cuidado com os empurrões. Cheguei em casa fatigado, vou direito pra cama. Tô arrebentado, hoje não quero ver a dama. Hoje não galo a dama. Direito pra cama. Zoom.